você. Meu Deus. Olha, igual o Luciano, igual o Luciano, olha só. Olha só, vocês sabem que Luciano é o que eu tô falando, não é? Ai, ai. F24. F24 com F1721L. Só F1721L. Eu sei que era L por causa do comportamento da suspensão. Então é isso aí. Produzido por José Magalhães. Namastê. Chuva de Caio Apache. O Apache, assim como o Vitória e o Amélia, é um sucesso da Caio. O Amélia no começo dos anos 80, o Vitória no final dos anos 80, Gabriela nos anos 70 e agora é o Apache. Entendeu? O Apache é um sucesso da Caio. Conforme Gabriela nos anos 70, o Amélia no começo dos anos 80, o Vitória no final dos anos 90 e agora o Apache. As empresas de ônibus adoram o Caio Apache, porque é um modelo relativamente barato, condizente com a sua Transporte, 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 transporte